Gente, deixa eu falar pra vocês uma coisa. Estou indo viajar. Estou indo viajar. Ó, uma mala. Vou começar aqui a arrumar as coisas pra gente poder sair. Vamos no aniversário hoje e também vamos viajar. Cuidado, filha, essa sem roupa aí, ó. A mãe já vai arrumar essa roupa, tá? Te amo. Você lavou o cabelinho direitinho? Sim. Hã? Sim. Então tá. Olha o frio que tá. Oi, gente. Estou aqui pronta. Olha esse vestidinho que maravilhoso. E, gente, olha esse cabelo. Não, pelo amor de Deus, gente. Olha que cabelo mais maravilhoso. Hoje eu queria ter gravado pra vocês eu lavando meu cabelo, minha rotina de cuidados. Porém, tava com muita pressa, não deu tempo de lavar. Mas vou vir aqui mostrar pra vocês, porque eu já sei que vocês vão me perguntar quais produtos que eu usei. E aí foram, gente, o kit do cronograma completo, que foi o shampoo do cronograma, gente. Esse shampoo é muito bom, porque dá pra você usar com ele com todas as três máscaras que vem do cronograma, que ele faz reconstrução, nutrição e hidratação. E também usei a máscara reconstrução, que ela é da Medula, mas essa rosinha que ela faz uma reconstrução no cabelo. E também tô usando aqui, gente, meu perfume capilar maravilhoso, gente, que esse perfume aqui, ele também ele tem um cheirinho desse cronograma, entendeu? Ele vem assim, ó. Ele faz conjuntinho com a máscara do cronograma rosa, tá vendo? Cada perfuminho tem a cor da máscara e é o mesmo cheirinho, sabe? E aí, gente, esse perfume capilar aqui, ele é simplesmente maravilhoso. O cheiro disso aqui, meu Deus. Ele é muito bom. Ele é um perfume capilar, ele é próprio pro cabelo, porque ele não danifica os fios, enfim, gente. Ele é muito bom. E aí, agora, passar meu óleozinho. Já passei o óleozinho no cabelo, então agora eu vou passar nos lábios também. Porque, gente, esse óleo de mirra, ele também é pra pele. Então, ó, eu gosto de passar ele aqui como coisa labial mesmo, sabe? Como hidratante. E agora eu vou mostrar pra vocês aqui como que ficou este cabelo. Tanto que tá lindo. Gente, só pra vocês poderem entender, esse aqui é o cronograma. Ele vem nessa lata e ele vem essas três máscarazinhas. Aí, esses perfumes aqui você compra separado e o shampoo você também compra separado, entendeu? Mas dentro dessa lata vem essas três mascarinhas aqui que eu mostrei pra vocês. Aí, o que eu usei foi a reconstrução. Esse faz reconstrução, esse nutrição e esse hidratação. E aí, cada gente, quem tem esse cronograma sabe o tanto que eles são cheirosos. E aí, a empresa fez um perfuminho pra cada máscara, ó. Ó, tá vendo a laranjinha, azulzinha, entendeu? E aí, esse cronograma, gente, ele é bom que dá pra você usar com todas essas máscaras aqui. Porque, ó, esse shampoo aqui, ele é multifunção. E aí, ele faz uma hidratação, nutrição e reconstrução. Então, ele é o shampoo do cronograma capilar, que dá pra você usar com essas três máscaras, gente. Então, pra quem quer começar a cuidar do cabelo, a coisa que eu mais indico pra vocês é o shampoo do cronograma com o cronograma, gente. Ó, vocês vão arrasar. E, claro, também, um pré-shampoo. Tá, tem esse daqui, tem um... Olha que menininho mais lindo, né, mamãe? Que coisa linda. Gente, os meninos tá aqui. Esse menino tá aqui, pontos também. Ó, tô bonitão, galera. Tô bonitão, galera. Olha isso, galera. Isso, mamãe.